Começando a comparação, o Moto G60 é um smartphone 4G dual chip com 17 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o iPhone 8 Plus é um aparelho 4G com entrada para somente um chip e com 15,8 cm de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o G60 tem tela Max Vision de 6,8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 32 megapixels com flash. Já na parte da frente do iPhone 8 Plus, temos display de 5,5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 7 megapixels. Agora, na parte traseira do G60, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone 8 Plus traz somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G60 foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core junto com 6 GB de memória RAM. Já o iPhone 8 Plus veio com iOS 11 e processador hexa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 6000, o G60 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o iPhone 8 Plus conta com bateria 2691 e com armazenamento de 64 ou 128 ou 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G60 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do iPhone 8 Plus são o desempenho rápido e eficiente, por causa da harmonia entre software e hardware, a estabilização ótica e o zoom óptico de 2 vezes na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.